A seleção portuguesa acaba de vencer pela primeira vez o título internacional de campeão da Europa Europeu de Futebol de 11. Uma notícia de última hora que está a causar festejos por toda a Europa e também na Marateca. O gol de Éder deu aos portugueses a vitória em território francês, onde se vive um momento de grande alegria entre os adeptos da seleção e os campeões europeus. A equipa será recebida amanhã na Alameda, em Lisboa, para celebrar o triunfo com os portugueses e também com alguns alunos que passem por lá. Por agora, continuamos a acompanhar a festa aqui em direto de Paris.